Você não ia gostar de conhecer a Helena. Era intensa. Mudava de humor toda hora. Mas e daí que ela queria ser atriz desde os 4 anos de idade? A questão é que ela nunca mudou de ideia. Adorava roubar livros. Uma vez eu peguei carona no carro dela e o porta-mala dela estava cheio de livros. Roubados, é claro. Pra onde será que ela foi? Eu me lembro que uma vez eu acordei de madrugada para tomar um ar e encontrei Helena no meio da Paulista ali, sozinha, dançando, dançando. Daí eu perguntei para ela: Helena, você tá dançando sozinha? E ela me respondeu: não, eu tô dançando com a lua. Inesquecível aquela cena. Ela ali, sozinha, dançando, toda molhada, com a corda. Então ela me falou: bem, eu estou adoecida de amor. Toca em mim, toca, que eu viro água. Volta, escolhe, me leva. Você não ia querer esquecer, Helena. Já faz uns 4, uns 5 anos que eu tô tentando esquecê-la. E aí? Será que você ia querer conhecer a Helena? Ia?